Senhor,
Jesus Cristo, sois bendito, sois ungido.
Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: ficai atentos, para não praticar a vossa justiça na frente dos homens, só para serem vistos por eles. Caso contrário, não recebereis a recompensa do vosso Pai que está nos céus. Por isso, quando deres esmola, não toques a trombeta diante de ti, como fazem os hipócritas nas sinagogas, nas ruas, para serem elogiados pelos homens. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando deres esmola, que a tua mão esquerda não saiba o que faz a tua direita, de modo que a tua esmola fique oculta, e o teu Pai que vê o que está oculto te dará a recompensa. Quando orares, não sejais como os hipócritas que gostam de rezar de pé nas sinagogas, nas esquinas, nas praças, para serem vistos pelos homens. Em verdade, vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Ao contrário, quando orares, entra no teu quarto, fecha a porta e reza ao teu Pai que está oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido te dará a recompensa. Quando jejuar, não fiqueis com o rosto triste como os hipócritas. Eles desfiguram o rosto para que os homens vejam que estão jejuando. Em verdade, eu vos digo, eles já receberam a sua recompensa. Tu, porém, quando jejuares, perfuma a cabeça, lava o rosto, para que os homens não vejam que estás jejuando, mas somente o teu Pai que está oculto. E o teu Pai que vê o que está escondido dará recompensa. Palavra da salvação. Queridíssimos irmãos e irmãs em Cristo, caríssimo irmão no sacerdócio, Monsenhor Zé Lomolô, que compõe a equipe formativa deste Seminário São José de Crato e também o nosso Seminário Propedêutico, aqui também de Crato.
caríssimos irmãos internautas que nos acompanham pelas redes sociais. Hoje temos início a Quaresma. E a Quaresma está sob o lastro de três elementos, exercícios que nós precisamos fazer como exercício de transformação de vida. E essa transformação de vida nós chamamos conversão. De modo que a conversão é um diário, é um dia a dia, é o fazer na cotidianidade. Não existe uma conversão da tarde. Alguns irmãos às vezes se asneram e diz: eu me converti no Pentecoste do ano passado, foi o dia da minha conversão. Não existe isso. Não existe conversão do dia para a noite. Existe uma adequação, uma transformação de vida que vai se aproximando do Cristo Jesus, que vai se aproximando do Santo Evangelho, que vai nos moldando, nos fazendo mais humanos. A conversão nossa é para fazer de nós homens e mulheres mais humanizados e não mais divinizados. Deus não nos quer divinos, Deus nos quer homens e mulheres. Santo Isidoro, ele dizia que o cristão, ele é mais humano do que qualquer outro humano. E nós devemos sim sermos doutores em humanidade. E para isso não é necessário estudar teologia, não é necessário ter letras com as anéis no dedo que nos dê titulações. Porque nem todo homem de anel no dedo, nem todo teólogo, nem todo filósofo é convertido, é santo, é homem que está nessa progressão. Mas o que é necessário, o Evangelho de hoje vai nos apresentar três exercícios quaresmais que nos dão esse itinerário de conversão que vai se dar até o último dia da nossa vida. O primeiro é a oração. Sermos homens e mulheres orantes. Mas que a nossa oração não seja uma oração hipócrita, uma oração onde nós subamos do palco da vida, nos apresentemos como todo piedoso, onde fazemos uma eloquência de discurso, toda uma fala bonita sobre nós, e depois, quando descemos do púlpito, vamos fazer mais feio do que fazem qualquer outra pessoa que não conhece Jesus. A nossa oração, ela tem que levar a uma prática de vida, a uma forma de viver no mundo diferente daquilo que nós temos, daquilo que o mundo oferece. Por isso, Jesus diz: quando orares, entra no quarto, fecha a porta e faz a tua oração no silêncio. É claro, nós temos momentos celebrativos abertos, comunitários, como a Eucaristia, como esta celebração que agora nós estamos fazendo. Mas o cristão não pode ser apenas homem e mulher que vai uma vez por semana à missa. A oração diária, a forma de falar com Deus. E cuidado, porque nós estamos nesse mundo midiático. Nós estamos transferindo para a televisão e para a rádio a nossa oração. Nós estamos deixando que um locutor lá na rádio faça o programa de oração e eu vou lá no meu trabalho sem nenhuma compenetração dizer depois: eu passei o dia rezando porque eu estava ouvindo a rádio fulano de tal. Não, a oração, ela precisa desse recolhimento, ela precisa deste momento de dar uma pausa, como diz Jesus, entrar no quarto para ficar a sós com o Senhor. O segundo exercício é o jejum.
jejum. O jejum que não é tão somente a abstinência de alimentação. Hoje, por exemplo, quarta-feira de cinza, nós devemos jejuar e fazer abstinência de carne. Portanto, não se come carne no dia de hoje, mas e nem também se come como se comeria no dia a dia. É um dia onde nós somos mais sóbrios na nossa alimentação. Comemos reduzido na quantidade e também na frequência do dia. Nós sabiamente, o mundo nos ensina o seguinte: não, Jesus, ele se dizia vinho, então pode comprar vinho hoje, vamos encher de vinho lá em casa e passar o dia bebendo vinho, porque não quebra o jejum. Quem disse que vinho não quebra jejum? Quem disse que um copo de cachaça não quebra o jejum? Quem disse que uma cervejinha gelada não quebra o jejum? Quebra, minha gente. Mas nós buscamos, não, o vinho é a forma de eu passar o dia bebendo, o dia de eu ficar enganando o meu estômago com a alimentação, tomando vinho, e não, mas se tiver um pãozinho assim, integral, alguma coisa, uma torradazinha integral, não quebra o jejum também não, sabe? É bom. Um franguinho passarinho também não vai fazer mal não. E aí vai, a gente vai trazendo coisa daí a pouco, o nosso jejum foi pro belo. Mas, ô padre, jejumar é só deixar de comer? Não. É deixar de falar na vida alheia, é deixar de olhar para as coisas alheias, é deixar de ouvir o que não deve, é se deixar de intrometer ou ter juízo precipitado sobre o próximo, é nós fazermos maus julgamentos, é nós mentirmos. Portanto, o jejum passa por todos esses aspectos. Nós não podemos viver cristão com engolia. Nós não podemos viver uma fé onde nós vomitamos porque alimentamos aquele pouquinho, aquele tantinho. Nós precisamos, queridos irmãos, dentro deste tempo quaresmal, fazer com que o nosso alimento, o alimento principal do cristão, se chame Eucaristia. E a Eucaristia, ela precisa ser digerida durante toda a semana. Jesus não pode ser digerido por nós somente quando nós estamos dentro da igreja. Quando termina a missa, eu vou para a missão. E a minha missão é exatamente digerir Jesus no encontro com o irmão. E a digestão de Jesus é perdão, é justiça, é misericórdia, é compaixão, é solidariedade, é partilha. Isso é a digestão da Eucaristia que eu tomei na Santa Eucaristia, na Santa Missa. O terceiro elemento é a esmola ou a caridade. Dar a esmola não é dar coisa tão somente ao outro, não é alguém que eu encontrei na rua, vi na rua mendigando e eu rapidamente meti a mão no bolso, peguei alguns reais e joguei lá dentro de uma caixinha e fui embora. Isso não é esmola. Esmola também não é alguém que chega na minha porta batendo e pede uma esmolinha, pelo amor de Deus, e eu lá de dentro já grito: ou tem não, ou calma, deixa de ser apressado. E depois de 5 minutos de espera, sai com meia xícara de arroz e bota dentro do saco dele. Isso não é esmola. A esmola não é dar coisas, a esmola é dar-se ao outro. A esmola é nós fazermos oferta para o nosso irmão, sendo atencioso, procurando orientar, ajudando, tendo olhos de Deus para contemplar aquele irmão. De modo, queridos, não é tão fácil viver esse tempo quaresmal. É um tempo onde nós somos instigados a transformar nossos comportamentos,
nossas atitudes, tornando-nos homens honestos, vivendo a caridade do jejum, um jejum que eu me abstenho pela caridade, pelo amor ao meu Deus e ao meu próximo. O jejum não só da comida, mas o jejum dos olhos, o jejum da língua, o jejum de comportamento que não é condizente com minha fé. E a caridade que nasce da oração com o jejum faz nascer a caridade, que é eu estar ao encontro do meu irmão, eu ir ao encontro do outro para animá-lo na vida, e ao encontro do outro, às vezes para socorrer materialmente, sim, às vezes para dar um imediato, que é um prato de comida, mas que eu não dê no ar de superioridade, que eu não dê de uma forma que o outro que está recebendo se sinta humilhado pelo meu olhar, pelo meu comportamento, mas que eu dê como gesto de que eu te amo, meu irmão, e porque te amo, eu quero te ver bem. E nesta atitude de exaltação do outro, eu estou sim praticando a caridade. Que nosso Senhor Jesus Cristo nos ajude a viver esse tempo quaresmal sob o lastro do jejum, da esmola e de que mais? Oração. Homens e mulheres orantes. E que nós não busquemos o caminho mais fácil, o caminho mais curto. Que não façamos, achando que estamos fazendo uma bela oração, ligando o nosso rádio às 5 horas da manhã, ligado até de noite. E eu rezando tudo que é de texto, tudo que já é de coisa. Claro, se eu posso, tenho possibilidade de fazer isso, não é pecado. Mas a minha oração pessoal, a minha intimidade com o Senhor, entrar para o quarto e ficar com o Mestre, eu não posso abrir mão disso. Que Deus nos abençoe. Maria, Mãe dos Cristãos, nos ensine nesse tempo quaresmal a viver com toda a intensidade aquilo que é da fé cristã. Louvado seja nosso Senhor Jesus. Nós vamos agora proceder com a bênção das cinzas e a distribuição para todos. Aqui não precisa ter recebido o sacramento para receber. Agora, na convicção, eu estou na minha prontidão, Senhor, para transformar a minha vida. Eu não sou coisa demais, eu sou pó e ao pó voltarei. E eu preciso de Ti para viver neste mundo junto com meus irmãos e minhas irmãs. Caros irmãos e irmãs, roguemos instantemente a Deus que abençoe com a riqueza de sua graça estas cinzas que vamos colocar sobre as nossas cabeças em sinal de penitência. Ó Deus, que vos deixais comover pelos que se humilham e vos reconciliais com os que reparam suas faltas, ouvi como um Pai as nossas súplicas. Derramai as vossas bênçãos sobre os fiéis que vão receber estas cinzas, para que, prosseguindo na observância da quaresma, possam celebrar de coração purificado o mistério pascal do vosso Filho. Por Cristo nosso Senhor. Amém.
Eis-me a vossos pés.
Senhor,
vosso Filho e o nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessai de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte do nascer ao pôr do sol um sacrifício perfeito. Santificai-me e vosso povo. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai vossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Na vossa presença, reunir em vós
Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Acolhei com bondade o vosso reino, os nossos irmãos e as nossas irmãs que partiram desta vida, e todos os que morreram na vossa amizade. Unidos a eles, esperamos também nós, saciados eternamente da vossa glória, por Cristo, Senhor nosso. Por ele dais ao mundo todo o bem e toda a graça. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. O que medita dia e noite na lei do Senhor, dará seu fruto no devido tempo. Ei, Jesus Cristo, pão vivo descido do céu, eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que tenha nada, mas seja a palavra celestial. Música.
Thank you.
e que nos preparamos para celebrar o grande mistério da nossa fé, a ressurreição do Senhor. Durante 40 dias, somos convidados a refletir sobre o significado mais profundo da vida, certo de que somente em Cristo e com Cristo encontramos resposta para o mistério do sofrimento e da morte. Não fomos criados para a morte, mas para a vida, e a vida em plenitude, a vida eterna. Evangelho de São João, capítulo 10, versículo 10. Alegro-me que há mais de 5 décadas a Igreja do Brasil realize, no período quaresmal, a campanha da fraternidade, anunciando a importância de não separar a conversão do serviço aos irmãos e às irmãs, sobretudo os mais necessitados. Neste ano, o tema da campanha trata justamente do valor da vida e da nossa responsabilidade de cuidá-la em todas as suas instâncias, pois a vida é dom e compromisso, é presente amoroso de Deus, que devemos continuamente cuidar. De modo particular, diante de tantos sofrimentos que vemos crescer em toda parte, que provocam os gemidos da irmã terra e que se unem aos gemidos dos abandonados do mundo, com um lamento que reclama de nós outro rumo. Carta encíclica Laudato Si, número 53. Somos chamados a ser uma igreja samaritana. Documento de Aparecida, número 26. Por isso, estejamos certos de que a superação da globalização da indiferença, exortação apostólica, Evangelii Gaudium, número 54, só será possível se nos dispusermos a imitar o bom samaritano. Esta parábola, que tanto nos inspira a viver melhor o tempo quaresmal, nos indica 3 atitudes fundamentais: ver, sentir compaixão e cuidar. A semelhança de Deus, que ouve o pedido de socorro dos que sofrem, devemos abrir os nossos corações, as nossas mentes, para deixar ressoar em nós o clamor dos irmãos e das irmãs necessitados de serem nutridos, vestidos, alojados, visitados. Queridos amigos, a quaresma é um tempo propício para que, atentos à palavra de Deus que nos chama à conversão, fortaleçamos em nós a compaixão, nos deixemos entender
sofre e não encontra quem o ajude. É um tempo em que a compaixão se concretiza na solidariedade e no cuidado. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Por intercessão de Santa Dulce dos Pobres, que tive a alegria de canonizar no passado mês de outubro, que foi apresentada pelos bispos do Brasil como um modelo para todos aqueles que veem a dor do próximo. Sentem compaixão e cuidam. Rogo ao Deus de misericórdia que a Quaresma e a campanha da fraternidade inseparavelmente vividas sejam para todo o Brasil um tempo que se fortaleça o valor da vida com um dom e compromisso. Envio a todos e a cada um a bênção apostólica, pedindo que nunca deixe de rezar por mim, Papa Francisco. Nós queremos lembrar a todos vocês que neste próximo sábado, dia 29, estaremos iniciando o quê? A festa de... Então, todos vocês são convidados a participar conosco. A missa será lá na paróquia do Sagrado Coração de Jesus, às 19 horas. E de lá, nós sairemos em procissão até aqui o seminário e faremos o hasteamento da bandeira e a abertura dos festejos deste ano. Então, todos vocês são convidados a participar. Sábado, às 19 horas, a abertura da festa do nosso padroeiro. Lembramos as ruas, quem não receber a imagem de São José, que já estão disponíveis os envelopes que vocês entregam nas casas das famílias. Então, após a missa, podem procurar aqui na sacristia. Também já estão disponíveis as programações da festa. Se alguém quiser levar para saber os horários, as ruas onde a caminhada irá passar nos dias da festa de São José, pode procurar lá na entrada da igreja, com os seminaristas, ou então aqui na sacristia, ao final da celebração. Também lá fora, nós temos a blusa da festa e os blocos. Então, quem puder nos ajudar, adquira a sua blusa. E esse ano nós estamos com uma novidade, né? Você vende 5 blocos, ajuda na festa de São José e ganha de presente uma medalha de São José, que veio lá de Roma, né? Lá diretamente do Vaticano, de São Papa Francisco, veio essa medalha para vocês, marcando também para nós os 145 anos do nosso seminário. Então, sintam-se todos convidados a participar conosco e quem puder nos ajude a definir um bloco, dois ou três, também podem procurar na entrada da igreja com os seminaristas. Estimulamos a todos para participar dessa festa que, como a gente vem fazendo, meu, como nós vem fazendo já, vamos fazer um pequeno ensaio com um canto, com um hino, um refrão só do hino de São José. Voltemos nosso olhar para o nosso excelso patrono. Deixe-nos aqui, Maria, Thank you.
a prontinha, né? Então, desejamos a todos uma feliz quaresma e que nós possamos viver esse tempo de oração profunda. O Senhor esteja convosco. Deus, Pai de misericórdia, conceda a todos vós, como concedeu ao filho pródigo, a alegria do retorno à casa. Amém. O Senhor Jesus Cristo, modelo de oração e de vida, vos guie nesta caminhada quaresmal a uma verdadeira conversão. Amém. O Espírito de sabedoria e fortaleza vos sustente na luta contra o mal, para poderdes com Cristo celebrar a vitória da Páscoa. Amém. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Uma feliz e abençoada Semana Santa, para a Semana Páscoa para todos. Deus te abençoe.